Alunos de uma escola em Valadares realizam ações sociais para ajudar pessoas em situação de vulnerabilidade. Eles recolhem lacres de latinhas que irão se transformar em cadeiras de rodas. Amor e empatia ao próximo. Sentimentos que puderam ser dimensionados em quilos nessa escola particular do bairro São Raimundo, em Governador Valadares. Aproximadamente meia tonelada de alimentos e 200 quilos de lacres de alumínio foram arrecadados pelos alunos durante o ano letivo. Tudo por meio de uma gincana, com foco em ensinar aos mais de 300 estudantes a importância de olhar para a necessidade do próximo e agir. A gente sempre fazia essa arrecadação de cesta no final do ano, mas a gente acredita que a fome não é só no Natal, né? Então existem as pessoas durante todo o ano que a fome bate. Então a gente fez a arrecadação de cestas, leite e biscoitos, onde a gente, cada final de bimestre, fazia entrega para as entidades da comunidade, porque eles têm as pessoas já cadastradas e eles sabem para onde eles iam direcionar essas cestas. Então, a cada final de bimestre a gente fez, cada equipe tinha que entregar 10 cestas e os leites e os biscoitos, que foram feitos os direcionamentos. A brincadeira séria empolgou tanto os estudantes quanto a família. Eu consegui os lacres, eu fui pegando uma garrafa pet e fui botando os lacres onde eu encontrava. Encontrava na minha casa, no ETE, no clube, na casa da minha avó. E a gente batalhou muito, a gente postou no Instagram, pediu para irmão, para pai, para família, para amigo, para todo mundo postar. Teve amigos meus, assim, que eu não via há muito tempo, que encontraram comigo só para entregar lacre ou leite, doações. Então, assim, foi algo muito incrível também saber que as pessoas em volta de mim também querem ajudar, sabe? Foi realmente maravilhoso. Os lacres foram vendidos e a quantia destinada à compra de cadeira de roda para doação. Eu espero mesmo que ela se sinta livre, porque ter sua vida limitada a uma cama é realmente muito triste. E eu espero que ela consiga fazer tudo aquilo que ela sempre teve vontade, que ela alcance todos os objetivos e sonhos que ela tem. Porque saber que eu vou fazer a diferença na vida de uma pessoa de uma forma tão significativa assim é realmente tocante. Já os alimentos foram entregues ao longo do ano para moradores e também instituições por meio do projeto Esperançar. A tesoureira do Instituto destacou a importância da iniciativa para quem recebe. Isso representa para a gente um amor à vida, porque são pacientes que nós acompanhamos, oncológicos, né? E a gente sabe que não é fácil e a demanda é muito grande. Estamos vendo que está subindo a demanda de pacientes oncológicos e isso, a gente tem a empatia para com esses pacientes, colocando-se no lugar deles. A mãe da Maria Luísa, a Thaís Ellen, foi uma das fundadoras do Projeto Esperançar e incentivadora da gincana onde a filha estuda. Thaís morreu neste ano, mas os exemplos deixados fizeram com que a Maria Luísa buscasse força para, inclusive, estar à frente da gincana na escola. Quando eu contei para ela sobre a gincana que a gente estava fazendo, sobre todos os objetivos, ela ficou muito feliz em saber que a escola estava realizando esse tipo de ação. E ela entrou em contato através da nossa diretora. Eu fico muito feliz de estar participando disso tudo, principalmente por ter envolvido a minha mãe. Eu sinto ela mais perto de mim quando eu estou fazendo as coisas que ela com certeza faria se ela estivesse aqui. Objetivo alcançado, é hora da entrega. A pequena Luísa já sabe até o que vai fazer quando encontrar a Crislaine, a jovem que vai receber em pouco tempo a cadeira de rodas. Dá um abraço. Esse momento que agora é o auge de todo esse trabalho, de toda essa campanha que foi feita ao longo do ano pelos alunos da escola. É a entrega da cadeira de rodas para a jovem que vai receber, né? Que vai ter a vida aí melhorada, as condições melhoradas. Estamos aqui na casa dela agora, é a Crislaine, e a gente vai mostrar como que vai ser esse recebimento e qual que é a diferença que essa ação vai fazer na vida dessa moça. Gratidão de receber essa cadeira tal, que vai ser muito importante para ela,
para locomover assim, ir para um posto de saúde, para passear. Tem certo tipo de lugar que a gente chega, não tem cadeira de roda. Então, facilita muito para a gente e para ela, né? Então, estou muito agradecido por isso. Lembra do abraço que a pequena Luísa queria dar? Dá um abraço. Gestos simples que mostram a grandeza e o bem que faz a todos quando a gente olha para o lado. Eu senti que ela pode ajudar com a cadeira. Eu senti, tipo, que eu tô dando uma coisa pra uma pessoa que não tinha. Seu coração ficou como? Ai, ficou com alegria. História sensacional de superação. Parabéns aos alunos e parabéns também ao jornalismo, à produção da TV Leste, que conseguiu aí trazer uma boa história para a gente, para encher nossos corações de esperança. Falta muito.